Nutella tá com gosto esquisito. Eu acabei de comer. Quem colocou reboco de parede no brownie? Eu menti no currículo. Eu não sei cozinhar. Ai, que demora. Eu vou ir lá na cozinha pra ver o que tá acontecendo. Gente, o chefe tá vindo pra cá. Alguém tá com fogo na cozinha? Eu tava trazendo leite. Eu acho que eu queimei a água. Gente, o garfo no micro-ondas! O frango voltou à vida!